Olá, olá, boa noite pra você que nos acompanha aqui pela TV Caraça. É o nosso primeiro Noite Show aqui nessa casa maravilhosa. E hoje eu trouxe um time de primeira pra participar desse programa. E vocês vão ver. Eu vou chamar agora ele que é sucesso no Instagram. Passa aqui pela rua da emissora. Mexe com aquela senhorinha, Dona Terezinha, que a gente ama tanto. Com vocês, no nosso palco, Garrincha! Rapaz, ele tá bonito, hein? Agora com vocês, uma dupla também que eu amo, amo, amo. Eles cantam demais. Com vocês aqui agora, Washington e Valdomiro! Agora também vou trazer aqui mais outra figura de sucesso também aqui na cidade. Vem pra cá, MC Nick! E agora vou chamar uma moça que veio aqui pra alegrar também o nosso programa. Como é que é o nome dela, hein? Como é que é o nome dela? Ela tá envergonhada. Olha só, ela tá envergonhada. Vem cá, vem cá, vem cá. Vamos conhecer essa moça aqui. Olha só, olha pra ela. Olha só. Como é que é seu nome? Stephanie. Stephanie, seja bem-vindo ao nosso programa. Fica ali perto dos meninos. Vai entrar cantando aqui, alegrando a nossa noite. Essa noite que é show. Com vocês, MC Tortuga. O homem é bom. O homem é espetacular! Brasil! Som, DJ! Ó, agora já tô começando a me animar, hein? Ó, a gente vai ter que batizar essa aqui no programa novo, hein? Vai! Eu nunca pude me apaixonar. Todo mundo, eu não quero compromisso. Do meu pé, não quero envolver, eu só queria te ver. E agora vê se me esquece, desaparece, não vai sofrer. Talvez final de semana eu te procuro pra gente se ver. E aí eu te levo pra cama, eu te faço pirar. O novinho senta gostoso, do jeito que eu gosto, se apaixona. E aí você sarra, vai, sarra, sarra. Sarra e não se amarra, sarra, sarra, sarra e não se amarra, sarra, sarra, sarra e não se amarra. Pode dançar, DJ. Mas agora vou ter que te falar, laia. Sei que você gosta, mas desse jeito pra mim não dá. Não quero te ver sofrer, não quero te magoar. Mas não se apegue em mim, porque eu não vou poder te amar. Sarra, sarra, sarra e não se amarra. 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 Eu tá achando que esse DJ tá dançando mais que eu, oi. Tá doido, hein? Agora só tá faltando o pessoal dançar junto comigo. O homem é bom. O homem é espetacular. Brasil! Você não sai aqui da casa mais não, né? Ah, agora quer vir em todos os programas agora. Eu tô começando a perceber isso também, viu? Rapaz, tem que te mandar embora. Gente, nós vamos ver agora uma matéria que o menino gravou, o Steven, e é muito legal. Eu contando a história de Santa Bárbara, um senhorzinho contando como acontecia as coisas aqui antigamente. Assista aí, daqui a pouquinho eu volto com esse time de primeira pra gente trocar uma ideia. Daqui a pouquinho a gente volta. Pingo, pingo, pingo d'água, me pingando todo dia,
Isso aí tem um mistério, a força da fé. Agora vi tudo e eu vou ter muita força. E agora vi tudo, povo, eu tenho muita fé. Meu nome é daquele mipilito, é Zezé de Rez. Eu estou em frente da igreja Matizo, em frente aqui da prefeitura, em frente é Zé Garcia. Estou aqui, me Rez. E eu vou contar a vocês uma história, não contar tudo não, assim. Eu vou contar que eu sabia que... E a água vinha, Sanctera, e vinha por estação ferroviária. Parece essa água e servia o povo da cidade. Aí tinha uma lagoa que tinha aí, patronato, de Enquemati, mandar água para a cidade. E todo mundo se via com a água de lá vindo, lá, e com acabamento que mata ali. E acabou. Aí, uma vez, caiu uma menina dentro daquela lagoa, e ela foi afogada aí. Aí, o que aconteceu? A prefeitura pegou e cortou, que é a água, e para acabamento. Aí o prefeito pegou, cortou que a água fora. E trouxe uma água que quebra osso. Aí a água quebra osso e chegou aqui em Santa Bárbara. A água chegou bonita aqui. Eu senti essa festa, o água boa. Aí o maninho foi arrebentando, os homens ficaram só com essa tamania, arrebentando. Aí acabou a água vindo aqui em cidade. Aí o que fez? A água parou vir aqui e tinha que fazer o posto italiano. Fazer o posto italiano, que o coração da cidade já estava crescendo e a água não estava dando conta. Quem trouxe essa água aqui foi oferecido Vivico. Vivico que trouxe água. Aqui já tinha muita coisa que se abalou. Aqui tinha fapa de farinha, e tinha a fapa bucutu, fapa de açúcar, bucutu, e açúcar grossa. E tinha aqui na cidade. Aqui já teve fapa de cigarro, fapa de roupa. Esse estado de ferro, meu pai contava, estado de ferro e foi tocar tudo picareta. Picareta, o enxadão, tinha o gariota, que puxava a terra na linha. A terra panada na linha, que não tinha mata. Tudo abraço. Aí ele conseguiu trazer a estrada até aqui. Trazer estado até aqui, foi expor cada rocha, interessou o trem, aí pediu o trem para cá, o trem chegava aqui em Santa Bárbara, pegava a mercadoria e para levar para BH. Tudo era difícil para o trem. A tropa tinha que parar na fazenda, para descansar, a outra a gente pegava, voltava, levava a cadeirinha, chega o BH, a tropa ia daqui para lá e voltava para trás. Estação, não tinha luz nenhum, não, maquinista, não tinha um rádio de comunicação. Não. Subiu no poço, pegar a vara, colocar a vara lá em cima no fio e poder. Ele tinha que telefonar para a estação. O padre João, eu conheci o pai, a mãe dele aqui, morando essa casa que palhar com batido. O padre João, antes do padre João chegar aqui, a cidade era muito parada. Depois o padre João chegou aqui, abriu a porta aqui em Santa Bárbara. Abriu a porta. Agora, é que eu fui sido sobre o Vico, e como era prefeito,
aqui em Santa Bárbara. E prefeitura, essa época, o prefeitura era fraco. Aí o senhor Vivico, e para pagar o funcionário, o senhor Vivico fez? Mandou cortar o mato. Mandou cortar o mato e para fazer o carvão e poder ter dinheiro e pagar o funcionário. O senhor Vivico, ele foi um prefeito muito bom pro povo aqui, em São da Bala. E o senhor Vivico fez muita coisa aqui. Agora, e de um caso contra aqui, não estou certo, o doutor Léo, ele fez muita coisa aqui na cidade. Era médico aqui, aquele hospital aqui. O doutor Léo, ele não tinha carro para ir à casa do doente e podia fazer consulta. Aí, o doutor Léo, ele montava num cavalo, ia casa por casa, e atendendo para consulta e doente. Hoje, tem muita gente, e ele esqueceu a história do doutor Léo. Esqueceu a história de Vivo. Agora está aqui, ó. O prefeito é Tibira. O Tibira, ele fez muita coisa aqui na Barba. Tibira fez muita coisa aqui. Não falar que Tibira fez coisa, não. E o que mais te chama atenção aí na cidade? O que mais chama atenção na cidade aqui? É o turista que aqui vem aqui. A cidade está bem, tá bem cuidada. É para partir de flor. E isso aí está chamando atenção do turista. E o outro também. E a casa antiga, quem tiver sua casa antiga dentro daqui, cuida dela. Quem tiver sua casa aqui aqui no centro, cuida dela. É igual. E parabéns o povo daqui de Santa Bárbara e parabéns a turista, muito educado, e chegando aqui na nossa cidade. É, eu gosto esse povo daqui, eu gosto o povo turista que está chegando aqui, visitar Santa Bárbara aqui. Eu vou falar no pilito, e o povo me conhece, Zé Guerreiro. Agora, eu sou compositor e caramujo. E praia de ouro, estrela diamante. E lá eu sou besco, o disco voador, lá passa baixinho. E se colocava em nope para espiar, o disco voador passando. Ninguém não sabe onde é que vem, onde é que vai, onde é que vem, onde é que vai, o disco e voador. É só uma música. Meu muito obrigado a você, Steve. Ele não pôde estar aqui no nosso programa de estreia, mas em breve ele vai estar aqui e vai contar sobre o trabalho dele. E a gente vai fazer um rápido intervalo. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Me espere aí que eu volto já já. Anderson Pena, às suas ordens, na TV Caraça. Denúncias, entrevistas e brincadeiras, alegria contagiante, fazendo a vida valer a pena. Às suas ordens, com Anderson Pena. Anderson Pena, na TV Caraça. Thank you.
Estamos de volta na estreia da nossa noite show, que vai alegrar as suas segundas-feiras a partir das 10 horas da noite aqui na TV Caraça. E olha só a galerinha que eu estou aqui, só gente de primeira. A gente vai bater um papinho e daqui a pouco o Washington Valdomiro vai se apresentar, MC Nick também, e essa menina aqui, a Stephanie, agora lembrei o nome dela, Stephanie também vai fazer umas brincadeiras aqui conosco, mas agora a gente vai conversar um pouquinho. Como é que é, DJ? A Tortuguita. Essa aqui é a Tortuguete. Esse maluco aqui dançando. Que isso? Manda embora, viu, chefe? Esse cara aqui, ó, tá vindo demais aqui. Eu vou conversar aqui um pouquinho com o Washington Valdomiro. Boa noite. Boa noite. Vocês estão bem? Joia, graças a Deus. E aí, me fala um pouquinho da carreira artística de vocês. Vocês já estiveram aqui no programa da Helenice Cunha? Sim, já estivemos. Foi show de bola. Tivemos o do Anderson Pena também, As Suas Ordens. Isso. E aí, me conta um pouquinho de vocês. Como é que começou a carreira de vocês? Quando surgiu isso? Ah, eu vou fazer uma dupla com o meu irmão, nós vamos ser artistas. Quando começou isso? Repara não, que a gente tem muito de falar, não, tá? Mas tudo começou porque nossos pais colocaram a gente na aula de violão para tocar na igreja. Aí toda vez que acabava a missa lá, a gente tocava algumas músicas lá para o pessoal. Aí começou, todo mundo começou a gostar. A gente teve a ideia de começar a fazer algumas apresentações, né? E aí deu certo, né? Deu certo, graças a Deus. Até ter o primeiro convite, até hoje a gente vai indo aí. É isso aí. Você já viu uma figura como esse ser humano aqui? Isso aqui é ser humano? Eu acho que é controvérsia se isso aqui é ser humano ou não. Olha a situação desse camarada. Como é que é? Dor nas costas. Dor nas costas? O que você fez? Só que acordei. Você acordou? O que você fez ontem, Tortuga? Não lembra? Pois é, soprar aqui, ó. Eu acho que é isso mesmo, tá? E aí, vocês estiveram aqui no programa da Helenice Cunha, uma grande oportunidade, né? Ela que é uma grande apresentadora, uma grande cantora. Como é que foi essa experiência? Foi legal, foi bastante, né? É. Isso é bom para a carreira de vocês, porque isso ajuda a divulgar. E eu acredito que os pais de você, a mãe deles estão ali, tá ali, olha só. Estão ali, isso aí. Garrincha. Que tanto de... Garrincha, não faz isso comigo não, velho. Não faz isso comigo não. E assim, eu tenho certeza, aliás, que eles ficam bastante orgulhosos de vocês, porque vocês, cara, eu vou falar aqui, é depois das 10 que o programa passa, mas vocês são foda, velho. Muito obrigado. Vocês cantam muito. Obrigado. Cantam muito. Muito obrigado. E agora deixa eu falar com esse pessoal do lado de cá. Passa o microfone aqui. A carinha dele, ó. Teteia. Aqui, Satanás, é isso. Vem cá. Que coisa linda. Vem cá. Eu acho que isso aqui... Acho que isso aqui... Me tampa não, só. Não! Meu Deus do céu! Que isso? Ô, tem que chamar o padre aqui. Tem que chamar o padre aqui pra benzer. Você tá bem, meu filho? Eu tô com fome. Com fome? O patrão tá lá em cima. Já visto um biscoito? Eu não peguei ele, não? Pode. Vai lá, pega lá. Isso é igual um cachorrinho que a gente tem aqui. E aí, Garrincha, como você tá? Fala, tô bom. Como é que foi o dia hoje? Trabalhei muito, foi bom. Você trabalha em quê? Tô esperando o final de semana, viu? Rapaz, eu acompanho seus stories. Eu vou te falar. Só fico em casa, não sai de casa. Gente, ele não sai de casa, em hipótese alguma. Ele não vai pra lugar nenhum, fica em casa. E como é que é ficar em casa? Conta pra mim. Durmo. Só fico em casa, né, gente? Todo mundo que me acompanha nos meus stories vê que eu só fico em casa. Uma pessoa comportada. Não sai, sou comportado. Vou muito à igreja. Nossa. Gente, isso aqui dá orgulho de ver. Você vai aonde? Vou pra igreja, não bebo, não vou em festa. Menino. Já cansei, meu exemplo. Já cansei de ver em festa, já cansei de ver direito. Ah, nossa, oh, mentira. Oh, aí, olha só. Mentira, sou. É meu bebendo, irmão gêmeos bebendo, que vai bebendo. Em festa. Não bebo. Não. Não bebe não, né? Entorna. Não bebo. Só água. E você, MC Nick, conta pra gente.
churrasco de hoje foi bom? Foi mais ou menos. Foi mais ou menos ou foi bom? Foi mais ou menos. Gente, o cachorrinho foi embora aqui. A gente chega a sentir falta. Cadê ele? Tortuguinha! Vem cá, meu filho. Ele tá tão animado, coitado. Eu acho que ele vai até desmaiar. É, se ele não anda assim, a cueca tá perto. Não, mas não chega muito perto, não. Não chega muito perto, não, que você é meio esquisito, você tem umas ideias meio estranhas. Você conhece aquele moço? Você anda assim 24 horas por dia? Você já nasceu assim? O... Pra falar aqui? Não é pra falar, não. Não é pra falar, não. E aí, anda assim ou não anda? É. Não pega no microfone do apresentador, não, senhor? É, qual tá a pergunta aí? Meu Deus do céu. Vamos continuar o assunto. Tchau. Daqui a pouco você volta. Olha só que figura, gente. E aí, MC Nick? Quando surgiu essa ideia de ser um artista, de entrar nesse ramo da música? Quando que surgiu isso? Gui, foi assim... Oi, Gui, já me senti importante, tá vendo? Desde mais novo eu cantava, costumava cantar bastante, cantava no chuveiro. Chega mais perto do microfone. Cantava bastante no chuveiro, aí eu decidi um dia fazer, no fazer chuveiro, um véio? Vídeo. É, chuveiro. O que, que você fazia no chuveiro? Cantava. O que, que ele fazia? Só cantava debaixo do chuveiro. Cantava e tomava banho, né? Tinha louco. Plateia lá debaixo do chuveiro? Não, tinha não, tinha não. Não. Mas os povos escutavam do lado de fora. E aí? Eles escutavam o quê? Escutavam cantando, cara. Rapaz. Não. Você concorda com isso, DJ? Que ele ficava cantando chuveiro? Só cantando. É, só cantando, mano. E aí? Queima. Esse queima bonito. Não. E aí? E aí, quando eu decidi fazer um vídeo, né? Aí postei no Facebook. Aí começaram a compartilhar essas paradas todas aí. Aí o DJ me chamou, né? O DJ Wagner Santos. Agradeço a ele aí pela oportunidade. DJ Wagner Santos! Queremos você aqui, hein? É. E. Calma, cara. Aí eu aqui, aí alguém desliga lá, você quer ninho? Pelo amor de Deus. Só pra você ver. Insuportável. Pode continuar. Tô aí até hoje aí com ele, né? Divulgando, fazendo show aí pra. Pula pra fora aí, graças a Deus. E ultimamente também tô gravando aí com o DJ Lee, que ele tá mandando demais aí as batidas. E agradeço a ele também. E é isso aí, tá todo mundo gostando, viralizando aí. Só bênção, só graças a Deus que eu dei. Graças a Deus. Hoje o povo aqui tá bem religioso, né, gente? Amém. Chega a dar orgulho desse pessoal. E você, Tortuguete? Aqui. Você é namorada do Tortuga? Não. Peguete? Não. Nunca deu nem um cheiro? Não. Oh. Por que Tortuguete? Dançarina dele. Rapaz. Vem cá, Tortuga. Chega aqui de novo. É bonito esse homem, né? Ué? Que espécie é? Santa Bárbara, olha pra fuça desse camarada aqui. Dá um zoom, olha, não, dá um zoom. Olha, não, chega aqui. Nesse cabelo. Vem cá, vem cá. Olha a fuça desse camarada. Rapaz, como é que você conheceu essa criatura? Ah, quando fui gravar um clipe, aí me chamou, aí conheci. Rapaz, mas não arrependeu, não? Não. Mas me responde um negócio, ele é ser humano mesmo? É, né, Tortuga? É. Eu queimar seu filme? Jamais. Já é queimado, né? Como é que é? Você vai queimar o filme de um cara tão todo? Todo o quê? Responde aí, Nick. Quem? Hã? Responde aí, Nick, que é isso? Conta essa história. Não, além de estar debaixo do chuveiro, conhece o Tortuga. Não, você é louco, não. Não, eu só respondi, ele falou, responde aí, Nick, eu falei todo horrível. Vocês ouviram? Não, sai fora, Tortuga. Queninho, esse queima ou não queima? Você é louco, mano, você é louco. Queima! Ó, a voz do além, rapaz. Queima ou não queima? Não. Queima, bonito, rapaz.
que você acha dessa figura aí? Queima ou não queima? Queima. Aí, ó, ó. Se ele falou, não tem como discutir, rapaz. Agora você vai ficar andando aqui no... Daqui a pouquinho você volta. E aí, vamos cantar? Vamos agora ouvir esse cara aqui que é sucesso. MC Nick! Vambora. Acorda que é ninho. Da, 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 da. Bota a camisa 10, que hoje é seu dia. Tu vai subir pra base, pra sentar pros crios. DJ Lipe no beat, é o VIP das clandestinas. Tu vai sentar, mulher, pro chefe da ousadia. Ela senta por cima, ela quer sentar, quer vir por cima. Sarro rabetão, sarra novinha. Ela senta por cima, ela quer sentar, quer vir novinha. Bandida, quer sentar de novo, traz a amiga. Ela senta por cima, ela quer sentar. Ela quer sentar pra minha quadrilha. Turundondondon, bate o bundão. Sarra, sarra o rabetão, esse rabão. Que o Lipique vai te dar catucadão. Turundondondon, bate o bundão. Sarra o rabetão, esse rabão. Que o Nikique vai te dar catucadão. Dá catucadão, dá catucadão. Dança, Tortuguete. Bota a camisa 10, que hoje é seu dia. Tu vai subir pra base, pra sentar pros crios. DJ Lipe no beat, é o VIP das clandestinas. Tu vai sentar, mulher, pro chefe da ousadia. Ela senta por cima, ela quer sentar, quer vir por cima. Sarra esse rabão, sarra novinha. Ela senta por cima, ela quer sentar, quer vir por cima. Bandida, quer sentar de novo, traz a amiga. Ela senta por cima, ela quer sentar. Ela quer sentar pra minha quadrilha. Turundondondon, bate o bundão. Sarra esse rabão, o rabetão. Que é o Lipique, vai te dar catucadão. Turundondondon, bate o bundão. Sarra o rabetão, esse rabão. Que é o Nikique, vai te dar catucadão. Dá catucadão, dá catucadão. Oh, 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 oh. MC Nick, daqui a pouquinho. Valeu, valeu, valeu. Gente, eu vou fazer um rápido intervalo. Daqui a pouquinho eu volto com mais músicas com Washington e Valdomiro. Me espera aí que eu volto já já. Anderson Pena, às suas ordens, na TV Caraça. Denúncias, entrevistas e brincadeiras, alegria contagiante, fazendo a vida valer a pena. Às suas ordens, com Anderson Pena. E estamos de volta aqui na nossa estreia do programa Noite Show. E agora eles vão cantar, eles que são sucesso, Washington e Valdomiro. Com vocês aqui no Noite Show, Washington e Valdomiro! Bora lá, hein? Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lê, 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 lê. Minha
cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado neste quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lê, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado neste quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Aê, Washington e Valdomiro. Isso aí. Obrigado, gente, faz uma falta danada uma plateia aqui, né? Olha só. Valeu, gente. Muito obrigado. Mas hoje tem um moço aqui. Eu tô achando que ele tá muito acanhado. Você não tá muito acanhado, não? Você não é assim. Mas é porque você foi pra igreja, né? Foi pra igreja aí e ficou quietinho. Washington Valdomiro. Vamos mais uma? Bora. Então vamos lá. Washington Valdomiro. Antes de cantar essa música, eu queria agradecer a você, Gui, pelo convite e a TV Caraça pelo espaço. Queria convidar a todos aí também a curtir os nossos vídeos lá na nossa página, Washington e Valdomiro. Alguns vídeos nossos também no YouTube. Também tem lá o Instagram, lá, o Washington e Valdomiro Oficial. Entra lá e curte, hein, gente. Te esqueci, agora viu que eu tô fazendo falta. Tudo que fiz, nada valeu. Agora vou fazer pra quem se importa. É a porta que você fechou, ela chegou metendo o pé. Sabe como é? Acho que não, né? Daí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, mulher. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto cê não cresce, é um pivete pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto cê não cresce, é um pivete pra chama de amor. Daí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Daí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, mulher.
Isso aí. Eita, os caras são fera demais. Muito obrigado. Gente, cadê o nosso... Cadê o algodão doce? Vem cá. Você não pode sair assim não, menino. Meu Deus, não, mano, não chega muito perto, não. Não chega muito perto, não, que tem esse negócio do corona. Fica mais de longe. Fica mais de longe. Mas é folgado mesmo, olha só. Sentando na cadeira do apresentador. Mostra isso aqui. Mostra aqui. Olha que situação. Vamos trabalhar? Poxa, Valdomiro, daqui a pouquinho vocês cantam mais. Tira aqui. Negócio aqui. Essa semana você não volta não, semana que vem. Tira aí os microfones, tira tudo. Olha só. Vai. Inferno, Satanás. Essa semana você não volta, semana que vem não. Olha só, gente. Olha só. Eu tô aqui com esse pessoal aqui. E daqui a pouquinho a gente tem uma brincadeira top, top. Vocês vão ver no terceiro bloco. Mas agora, vou conversar mais um pouquinho com esse pessoal aqui. Gente, não sei se isso é uma tartaruga. Isso não é de Deus, não. Você é um crocodilo. Isso não é de Deus. Isso é trem mandado. Isso é uma macumba daquelas bem mal feita ainda. Ai, ai. Então, Garrincha. Fala. Pedido pra fazer uma pergunta, gente, ali pra você. E lembrando que segunda-feira o programa vai ao ar, né? Hoje, às, né? Às 10 da noite. Hoje, né? A semana que vem acompanha esse time, vai estar aqui. E eu vou trazer mais gente ainda, gente de primeira aqui da nossa região. A gente vai fazer uma bagunça nas segundas-feiras aí na sua casa. E me conta aqui, me pediram pra fazer uma pergunta pra você? Se perguntar, vão responder. Não me xinga, segura, não. Segura, viu, diretor? Não me xinga, não. O diretor tá dormindo lá. Não, a gente... Cadê não. O diretor? Que isso? Não, ninguém quer trabalhar. Ele tá impressionado aqui com o jacaré, tortuga, né? Sei lá. Ó, me pediu pra te fazer essa pergunta. Fala. Xinga o tortuga, que foi ele que mandou. Não, já vai apanhar daqui. Quando é que foi a sua primeira vez? Nossa senhora, essa pergunta... Foram tantas que eu nem lembro. Não, mas a primeira. A primeira? Gente, eu nem conto pra vocês, não posso não, nem contar. Não, mas conta sim, conta sim. Eu nem lembro com quem foi e nem onde que foi, você acredita? Como assim, gente? Ué, eu não lembro, eu tenho a memória muito fraca. Peraí, peraí. Nossa. Conta pra mim sem mentir, hein? Olha, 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 olha aqui, esse aqui é o nosso... Eu garanto que não foi com isso aqui não, gente. Meu Deus. Não foi com isso. Que é isso? Que isso nem o diabo quer. Olha. Na minha coxa. Nossa, daqui a pouco, gente... Calma. Que é isso, gente? Que jacaré é esse? O sangue de Jesus tem poder. Ô, Valdomiro, queima ou não queima? Aqui, a primeira vez dele... Cala sua boca, Kenin. Não foi com você. Não foi. Foi depois da terceira. Jumento. Ô, gente, sério, eu não sei nem o nome. Não lembro. Que isso? Não sei se tá viva, se tá morta, se tá o quê. Meu Deus do céu. Né? Como é que é? Porque não foi inesquecível. Não, foi pra esquecer mesmo. Ah, aí tá explicado. Ô, gente, imagina, não, agora, qual foi a primeira vez do Tortuga e com quem? Vem cá, Tortuga. Foi com o jacaré, vem cá. Qual réptil? Vem cá, despacho. Qual réptil? Quando é que foi a sua primeira vez? Não, não queria que perguntasse, não teve ainda. Que não teve? Não, não vem, vem cá, não vai embora, não. Vem cá. Conta aí pra gente como é que foi. Senta aí no chão, senta aí. Aqui, meu sonho é descobrir com quem foi sua primeira vez. E aí? Seu sonho? Se deve ser quatro anos que vem, tá bom. Ai, gente, não sei, olha pra você ver. Eu não lembro. Deixa de conversa, cabra safado. Você lembra assim? Tipo assim, quando eu vou chegar perto da mulher, corre, viado. Será por quê? Sério, meninas da nossa Santa Bárbara,
Você de Barão de Cocais e Catas Altas, onde o nosso sinal atinge, fala pra mim. Vocês teriam coragem de pegar uma criatura dessa? Ai, espeta aqui. A gente acha que... Aqui, Gui, vamos soltar, fazer uma campanha. Vou fazer uma campanha no meu Instagram. E solta um negócio. Vou fazer uma campanha no meu Instagram. A menina que beijar ele aqui na frente... Oh, aqui, e, ó, que, gente, coitado do bichinho, ele também merece. Vai dormir fora a de gente casa. Vai, não, vai dormir fora de casa, é o pecado. A gente vai bolar um prêmio. Então, antes daí do Natal, nós vamos. A menina que vier, vou pôr lá no meu Instagram. A menina que vier lá me chamar no direct e beijar ele vai ganhar um prêmio muito bom. Viu? 50 mil. Será que vai, mil? Será que vai aparecer alguma corajosa? Foca nisso aqui. Foca no rosto. Faz aqui. Nessa faz um, beleza faz um natural. Close nessa criatura aqui, ó. Olha aqui. Ai, um negócio aqui, ó, aparecendo. Uma... Ó. Sangue de Jesus. Quanto que, será que vale um beijo meu, hein? Quanto que respondam, nada. Meninas aqui da nossa região. Quanto vale um beijo, dessa do criatura tartaruga, aqui, ó? Tartaruga, tortuga, olha jacaré, só. Não sei, pesadelo da cuca, igualzinho. Mas tá doido, nosso hein, WhatsApp tá aparecendo aí. Responda, manda no privado aí. Quanto vale o beijo? Não vou ficar nem pegando que tá soltando aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó, dá pra fritar um ovo aqui em cima. Olha só. E tá quente. Isso aqui tá pegando fogo. O cabelo costuma cair. Olha a situação. Será que cai? É plástico. Puxa. É plástico. Deixa eu ver. É igual rapa de algodão doce. Gente, cheiro de algodão doce tem. Eu levei 3 dias pra pintar esse cabelo, gente. Vocês atrapalham ele. 3 dias? Não. Você ficou 3 dias pra... Deixa de ser mentiroso. Sério? E a bolão inchada tem? Como é que é, DJ? E a bolão inchada tem? Rapaz. Eu acho que até um disco de arado vai ficar difícil, viu, querido? Não. Eu tô querendo deixar crescer até que assim, sabe? Aí depois eu vejo. Vai ficar uma coisa linda. Cresce. Conversa ali com a Tortuguete, ué. Namorada do Tortuga ou não é namorada? Não é namorada, não? Não é namorada. A Tortuguete, ele vai apanhar na hora que ele chegar em casa. Ele vai apanhar com certeza. Ele é a dançarina, gente. Rapaz. Ele é a dançarina, gente. Show, vai embora. Vai embora. Vou conversar com ela um tiquinho. E aí? A mesma pergunta que eu fiz pro Garrincha. Quando que foi a sua primeira vez? Não, não se acanhe não, não tem ninguém aqui, ó, o auditório tá vazio, tem 2 gatos pingados ali só. Conta aí, quando é, como que foi, quando que foi, com quem que foi? Com o pai da minha filha, né? Ah, só isso? Quando que aconteceu? Porque eu já ouvi história, gente, eu já vi cada história inusitada de cada lugar que eu vou te contar. Eu, graças a Deus, eu tô livre... Eu sou quando, uma pessoa. Que foi a sua primeira vez? A minha primeira vez? Ei, não tive eu ainda. No... Eu não tive ainda. Ei. Queima ou não queima? Queima! Não estraga os esquemas, não, sou. Aí você me avacalha. Mas ela ainda não respondeu. Ela tá tímida. Chega aqui de novo, ô pica-pau. De novo. Ela tá muito tímida. Confesso que achei que era de verdade. Você vai perguntar o que pra ela? Você jurava me amar com a facilidade. Não, eu não vou pra lugar nenhum. Fala aqui, o que você vai perguntar pra ela? Hã? Amava nada. Sai fora, rapaz. Meu Deus do céu. Você entende essa... Você entende, ô Nick? Você entende? Entendi foi nada. Você quer... Como é que é? Chupar o ouvido dela. Que isso? É o Siri. É o quê? É conversar, gente. Faz aí de novo, como é que é? Conversar, ó. Conversar. Conversar. Conversar com quem? Não sei, agora esqueci também. Você é burro. E aí, MC Nick, vamos cantar? Vamos fazer mais um? Demorou. Vai pra lá.
Sai daqui. Então, com vocês aqui no nosso Noite Show, MC Nick. Você não pode ter esquecido a letra. Só de te rever. E aí, mozão, me diz o que fazer. Quando tô com ela, eu só penso em você. Não reclama não, mais tarde nós se vê. Eu abandono ela e nós partiu pro rolê. Não fica chateada que o meu corre é você. Oh, eu tô apaixonado. Menina princesa, que o coroa é bolado. E se fica sabendo, vai encher o saco. Eu tô apaixonado. Menina princesa andando com favelado. Menina princesa andando com favelado. Menina princesa andando com favelado. Pode ver porque o coroa é bolado. E se fica sabendo, vai encher o saco. Calma, coração, não sei bem porquê, mas eu fico com emoção só de te rever. E a emoção me diz o que fazer. Quando tô com ela, eu só penso em você. Não reclama, não. Para, porra. O meu corre é você. Eu tô apaixonado. Menina princesa andando com favelado. O pai não pode ver porque o coroa é bolado. E se fica sabendo, pô, vai encher o saco. Pode ver porque o coroa é bolado. E se fica sabendo, vai encher o saco. Valeu! É isso aí, esse foi o MC Nick. A gente vai para um rápido intervalo e eu volto já já. Anderson Pena, às suas ordens, na TV Caraça. Denúncias, entrevistas e brincadeiras, alegria contagiante, fazendo a vida valer a pena. Às suas ordens, Anderson Pena. Anderson Pena na TV Caraça. Volta no Noite Show aqui pela TV Caraça, pra você de Santa Bárbara, pra você de Catas Altas e pra você de Barão de Cocais. E hoje com o time que daqui a pouquinho vai participar de uma brincadeira. Vamos ver
quem vai sair daqui limpo. Olha, olha. Vocês estão preparados? Eu já tomei banho, não quero me sujar mais. Legaz não tem tão mais preparado? Água. Preparado? Preparado. Tem que ver ainda. Tem que ver ainda o que será que nós estamos aprontando. Mas agora eu vou chamar essa figura, esse ser, essa coisa, não sei como que se define. Vem cá, meu filho. Pra ficar parado aqui, ó. Eu te amava, não posso negar. Também sofria, não posso mentir. Olha lá, bem na agora lente da sou cama. Eu que não te quero mais aqui. Aprendi a... Tem um bocado de gente te vendo agora. Você sabe disso, né? Tá sabendo, né? Vamos cantar? Não? Vai cantar sim. Cadê? Pega o microfone ali. Vamos cantar? Então vamos lá, com vocês aqui no palco do Noite Show, MC Tortuga! Fica triste, não. Mas não fica me rodeando também, não. Cachorro que faz isso. O que você acha? Presente. Você vai me dar um presente? Você é rico, rapaz. Eu coloquei um brinquedo novo, você viu? Qual deles? O de olha aqui, olha aqui. Dá aqui, dá um close aqui. Mostra isso aqui. Dá até medo de pegar. Olha isso aqui. Isso aqui é pra quê, essa cruz aqui? Ah. Hã? Não, você veio junto com o brinco. Tá aí pra nós. Rapaz. Olha isso daqui, olha a situação. Vira pra lá, rapaz. Pra lá. Não, jumento, aqui, ó. Aqui, jumento. Olha isso aqui. E essa tatuagem aí? Qual dela? Agora pode olhar pra lá. Essa aí. Ah, aqui é antes aqui eu tentava descer barba, né? Me fazer um cavanhaque. Aí você fez uma tatuagem. Aí eu fiz uma aqui embaixo, aqui, né? Um disfarçado. Levanta. Olha aqui. O que tá escrito aqui? Humildade, só que o cara esqueceu de colocar o L. Olha a situação. Não, levanta. Olha isso aqui, ó. Aí ele esqueceu de colocar o L. Esqueceu de colocar o L. E fez aqui, remendou aqui o L aqui, ó. Olha só, coisa linda. Olha, não, mostra aqui, pessoal. Olha aqui, olha que lindo. Levanta aí. Gui. Oi. Licença. Aqui. Humildade, porque chega, bata muito. Olha que coisa, aqui, ó. Era pra ser humildade. Só que aí foi umidade, aí depois o cara remendou aqui o L por cima. Mostra aqui pros meninos. Olha que lindo isso aqui.
Olha aqui, em vez de escrever o L, não, ele esqueceu, foi umidade, aí depois ele consertou. Meu Deus do céu. O nome disso é tortuagem. Bem torta mesmo. Mesmo. E aí? Foi quase que eu fui embora, rapaz. Aí o cara tá comigo assim, aí ficou bom. Aí na hora que eu fui no SPC, aí... Mas você não sabe ler, não? Ah, na hora você tava empolgado, né? O olho tá certo, né? Aí... O que você acha, hein, ô DJ? O que você acha dessa tortuagem? Bem torta, né? Bem torta, né? Tão bonitinha. Aí, como não nascia a barba, né? Eu falei, eu mesmo fiz a minha. Aí você fez isso aí pra ficar no... O que, que é essa outra tatuagem aqui? Ah, não, isso aqui é só um rabisco mesmo, é só pra ocupar tempo. Ah, tá. E essa outra aqui? Meu Deus, até medo. Não sei o que, que vai sair daqui. Vamos inventar essa mão aí. Olha aqui, ó. Isso daqui, o que tá escrito aqui? Tortuga. Aqui ficou certo. Ah, pelo menos o nome dele. Essa daqui ficou certa. Vou mostrar quanto que colou naquele chocolatezinho. É quase isso mesmo. Então vai pra lá, vai embora. Tchau. Daqui a pouco você volta. Acho que o Garrincha já gostou dele, né? Tô com fome. Tô com fome? Eu também tô. O patrão foi embora. O patrão foi embora. E aqui, me conta dessa brincadeira, é isso? Não, daqui a pouquinho vocês vão descobrir, daqui a pouquinho. Ele tá muito ansioso, gente. Tá muito ansioso, né? Porque eu não gosto de tomar banho. Como é que é? Tem que tomar banho uma vez no dia. Ô, Tortuga, vem cá de novo. Volta aqui. Tia Eva que fala isso. Quem acompanha meus stories sabe que ela não gosta. Ela não é viciada no banho. Ela falou que acaba com o lustre da pele. O que você acha dessa ideia de não tomar banho? É só óleo de cozinha, pô. Eu concordo, tá eu vendo? Também faço o meu procedimento. Como é que é, DJ? Você não toma banho também, não? Você concorda com o quê? Não, o Nick não pode falar nada, que o povo toma banho junto com ele. Pois é, ele já toma banho com uma galera. Não, isso é uma brava. Uma galera, brava, esse queima. Não, queimo nada não, rapaz, sai fora. Esse queima ou não queima? Esse cara já até é queimado. Você é louco, mano. E aqui, me conta, o Nick, vamos aproveitar esse gancho do chuveiro. E depois que saiu do chuveiro, você tava contando que você canta de bate-chuveiro, que não sei quem tava lá. Depois, o que você fez depois que saiu do chuveiro? Vestir roupa, hein? É, vestir roupa? Será que ele vestiu roupa? Só subiu a roupa dos outros que tava com ele. Esse dinossauro acho que tava lá, viu? Você viu, rapaz? Como é que você sabe? Queima. Como é que você sabe? Você tava lá? Pode falar, velho? Pode falar. Minas Gerais, Médio Piracicaba agora, uma revelação bombástica. Mano, se eu for maiado à toa por causa dos outros, mano, por causa de você. Olha só. O que você vai contar? Pode contar o quê? Pode ou não pode? Fala, pô. Fala. É exclusivo, Brasil, exclusivo. Eu não sei não, hein. Pode falar. Sabe ou não sabe? Pode falar, meu filho, sei não, viado. Que isso, Tortuga, pode falar, viado. Que isso, que você tá nervoso. Exclusividade. O que você acha, Garrincha? Eu acho que tem um close muito certo aí, viu? Um close? Olha que palavra. Um close, gente, um close. Olha. Nada disso. Tem ou não tem? Nada disso. Será? Tem ou não tem, Tortuga? Ah, aquela carinha dele não me engana. Rapaz, você é louco, mano. Você acha que tem, como diz o nosso amigo Garrincha, tem um close diferente? Se tem. E aí, tem ou não tem? O que você acha, ô Tortuguete? Tem um close diferente ou não tem? Tem. Ela tava lá de testemunha. Olha só. Ela sabe. Isso é uma revelação extraordinária aqui no nosso, na nossa estreia do Noite Show. Washington Valdomiro. O que vocês acham? Tem um close diferente nesse rapaz? Sei não. Hã? Sei não. Tortuga mandou eles ficarem de vigia. Cá pra nós. Sou de ficar reparando os outros, não. Preocupa com o que tá lá. Olha, rapaz.
Não, isso merece. Vamos aplaudir a resposta dele. Eu reparo e além de reparar, eu comento ainda. Ô, Weston e Valdomiro, preocupa não que ele tá armado, né? Ele vai matar vocês hoje, não. Ele só anda nos finais de semana. Como é que é? Ele anda armado só no final de semana. Que negócio? Que arma é essa, rapaz? Queima, queima. Então quer dizer que você anda armado? Quem que anda armado aí que eu não tô sabendo? Ah. É o nosso DJ falou que você anda armado, rapaz. Cê que é tipo louco, de arma você anda com ela? Nada disso. Ele anda armado com a caneta, cara. Ó, vocês estão levando pro lado errado, é isso? Você de casa, que você que tá assistindo aí, deixa aí no nosso WhatsApp que tipo de arma que ele anda carregando aí nos finais de semana. Hã? O que você acha, Garrincha? Que tipo de arma que é? O que você acha? Eu nem comento. Pode comentar. Ih. Rapaz! Você tá sabendo de alguma coisa? Qual é, Zé? Você tá me pesando demais, Tortuga. Eu nunca vi esse menino na Santa Bárbara. Nem esse bicho. Nunca me viu, aí. Não, seu bêbado, mas eu te vi direto, rapaz. Tá vendo? Aos mas poucos, na verdade, vai mas sair. Mas agora ele mudou. Que mudou, rapaz? Ele agora é de. Vai na igreja. Mudou de casa, né? Mudou de casa, né? Olha aqui. Olha a carinha bonitinha de quem vai pra igreja, gente. Que carro, meu Deus do céu. Olha só. Você é louco. Então me conta aqui. Você sabe a arma que ele anda carregando, hein? Tortuga sabe. Eu acho que só tem uma pessoa que deve saber. Por quê? Ah, eu não sei. Não. Ele tá com a... Esses dois estão na carinha de que um tá guardando segredo um do como outro. É que, é? Que isso, Tortuga? Comentar, então se não pode comentar... Bem frisado. Se não pode comentar, você tá sabendo de alguma coisa. Conta pra nós, gente. Gente, se eu soubesse, eu falava. Não sei. Não mas sei aí de semana nada. Que vem, eu vou trazer a resposta, tá? Não, não, nada disso. Quem que ó, quem fica armando tortuga aí, ó, é o Garrincha. Eu, gente, não, porque tudo de ruim cai pra mim. Olha que. Você tá me pesando, eu peso vocês também, caralho. Você é louco? Ainda bem que o nossa dupla aqui hoje é tranquilinha. São bons meninos. Eles tocam na igreja. Eles tocam na igreja, e, né? Gente, deixa isso é dá exemplo. Bem, isso dá é bem. Exemplo. Graças a Deus agora essa turminha que tá aqui do meu lado esquerdo, eu já não sei, não. O outro ali anda armado. Não sei é que louco. Tipo de arma que ele anda. Esse menino aqui sabe, mas não quer revelar. Você não vai revelar, não? Que menino? Ah, então você não é um menino, não. É o Satanás. Que... Cadê, DJ? O que, que isso aqui parece? Bozo morto. Não, já mostrei a tatuagem linda que ele tem aqui no queixo. A gente vai colocar no Instagram do programa. Coisa linda, fina. Vou fazer uma igual. Tá. Vou hoje, fazer uma igual. É louco, ele já é louco. Mas hoje ele tá igual manequim de cemitério. De rocha, tá como mesmo. Como é que é? Manequim de cemitério. Coisa. Aqui. Aqui, me conta um negócio pura. Que eu fiquei sabendo. Fiquei sabendo um negócio você. Eu fiquei sabendo que você fica batendo ponto ali na... Ali perto da Praça Leste de Minas. Me conta essa história. Leste de Minas? Mas você é longe demais? Não, é aqui no centro. Você é burro, cara. Ah, então não é muito perto, né? Ô, Guilherme. Fala comigo. Eu lembro da época que ele queria começar a fazer programa. Rapaz, que negócio é este programa? Eu acho que vou ter que começar a contar umas coisas, né, DJ? Uai, DJ, que isso? Agora o negócio já virou pro seu lado. Aí ele falou que lembrou, ele falou que lembrou da época. E falou que quer contar época? As coisas. Que você pagou ele? Ah, ele tá fazendo programa de televisão, pô. Ah, então, tá bom. Mas aqui, a televisão tem menos de 2 meses que tá no ar. Esse cara tá doido demais, tá levando o caminho errado aí, ó. Que isso, João? Mostra lá, mostra o DJ lá em cima, lá, coisa linda, preciosidade. Vou cadê colocar, o nosso câmera? Eu vou colocar a máscara aqui, porque senão essa câmera vai passar coronga pra mim. Olha só que coisa. Ô DJ, desce aí desse puleiro, vem cá. Ai, vem cá. Jesus Cristo. Vem cá, vem contar essa história aqui. Vem contar essa história aqui desse negócio desse programa. Que você lembrou que ele fazia programa... Né, já é suspeito. Ele fazia programa ou não fazia? Conta aqui pra gente.
fazia programa. Começou a fazer com o Anderson Pena. Anderson foi o primeiro que te contratou para fazer programa. Eu pergunto a ele. Quer ver? Programa de televisão, pô. Ah, cara, você tá me tirando, mano. Uai, você ficou arisco? Ficou arisco por quê? Solta a franga. Como é que é? Ele tinha me deixado na dúvida, é isso aí mesmo. Tá esperado. Dúvida de quê? Não, nada, não, é isso mesmo. E agora eu vou revelar como que Nick anda armado. Ô, mano, porra, mano, deixa para que tem aí, que mano. Vem, para, rapaz, para. Deixa pra semana que vem, o povo de cê casa é louco, vai montar. É, cara. E vai, tá ser aqui, vai ser uma coisa mais rica que a outra. Vai pagar uma nota pra mim não revelar isso em público. Então semana que vem a gente armado, vai ver isso. Eu não ando armado de jeito nenhum, rapaz, você é louco. E eu tô notando que o Nick tá tentando me copiar nos brincos, rapaz. Ô, mano, você é louco, é já mesmo, tem esse aqui já tá na cara, rapaz, você é louco. Deixa eu ver. Daqui a pouquinho a gente volta, a gente vai mostrar esse negócio. Gente, vou fazer mais um rápido maldito intervalo, a gente volta daqui a pouquinho com esse time. Para alegrar sua noite aqui nessa segunda-feira tão calorosa. Vamos para um breve intervalo e daqui a pouquinho eu volto com mais essa turma aqui. Me espera aí que eu volto já já. Anderson Pena, às suas ordens, na TV Caraçá. Denúncias, entrevistas e brincadeiras, alegria contagiante, fazendo a vida valer a pena. As suas ordens com Anderson Pena. Anderson Pena na TV Caraça. E nós já estamos de volta aqui na estreia do Noite Show. O que será que vai acontecer aqui, hein? Mistério. Você sabe me explicar o que vai acontecer aqui? Não falar seu idioma. Não falar? Não falar. Então, gente, tem um negócio. A gente tá com esses brinquedinhos aqui, ó. Esse aqui tá até meio quebrado aqui. Então, deixa eu trocar esse aqui. Pra quê, gente? Olha aqui. Isso é um ovo. Não sei se vocês perceberam, mas é um ovo. Nem não. Sério? Nem não. E agora a gente vai fazer aqui chega duas equipes pra gente encerrar o programa. Eu achei que era uma chave de ouro, a gente vai formar duas equipes aqui. E aí vai acontecer o seguinte. Uma equipe que vai ficar desse lado vai jogar o ovo pra outra equipe. E tem... O ovo tem que... chegar lá e não pode quebrar o ovo. Beleza? Beleza, pessoal? Beleza. Entenderam? Não pode quebrar. Então, deixa eu ver. Estamos em desvantagem aqui. Você não participa, não. Mas você pode ficar sentadinho aí. É, eu boto o seu ovo cair no meu. Então, fica aqui, Garrincha. Vem cá. Vem cá, você fica lá. Você vai pra lá. E essa menina aqui vai ser a juíza. Chega mais aqui. Mais aqui, por favor. Olha só, deixa eu pegar as munições aqui. Toma um pra você. Tortuga, não preocupa não, você vai ser a rede. Você quer dois ovos, né, Garrincha? Você só não pode acertar meu cabelo, hein? Aqui, é pra você vai ser a rede. Pra determinar o espaço que um pode ir com o outro. Exato, isso. Tem que determinar o espaço que um pode ir e que o outro também pode ir. Senão dá errado, hein? Não sujem o carpete, por favor, gente, tá? Posso sujar o carpete, mas meu cabelo não, hein? Não sujem o carpete. E a gente vai começar agora. Bota aquela música que a gente separou, DJ. Aquela, solta aquela. Olha só, o que será que vai acontecer aqui, gente? Olha só. Rapaz. Você acha que qual das duas equipes vai ganhar? Não
Você acha que é a equipe do Garrincha ou a equipe do MC Nick? Garrincha. Você acha que a do Garrincha vai ganhar? Uhum. E aí, Garrincha? Coitado do menino. Já tá, ó, morto esses dois. Rapaz. E aí, como é que é? Dó da roupinha dele, ó. De dele. Rapaz. E agora? Responde lá o outro time. Eu acho que é melhor tirar a roupa. É melhor tirar a roupa, Garrincha. Ui. Olha só. E você? O que você acha? Me falaram que eu sou a rede aqui, né? Eu não entendi ainda, não. Ele é a rede. Você é rede de quê? Eu não sei. De pescador. Ele vai pescar os ovos. Só se for pescador de diabo, né, Aniki? Coisa linda. Me então, você que está ligando a sua TV agora, você que não está entendendo o que está acontecendo aqui, isso aqui é uma batalha acirrada entre essas duas equipes. Olha que só tem gente de primeira aqui hoje. Aqui no centro do palco temos a nossa rede. Isso aqui eu não sei o que é. Ali ao fundo nós temos a nossa juíza. Do lado esquerdo aqui, chega mais pra cá, vocês não estão aparecendo. Chega mais pra cá, isso. Nós temos outra equipe com o MC Nick e Valdomiro, é porque eu confundo os dois, gente. Parece? Agora eu já sei quem é Washington e quem é Valdomiro. Como é que é? É que os dois parecem, bicho. Parece? É. Você acha que parece? É. Eu tô tentando descobrir qual que é o mais feio. Como é que é? Quem que é o mais feio, gente, aqui? O Nick vai falar quem que é o homem mais feio daqui. Olha. Quem que é o homem mais feio daqui? Ah, no caso... Não, gagueja. Homem ele não é. Eu, um avestruz? Você não é homem? Ele senta no ovo, já falei. Ele tá falando, né? Não sei porquê. Ah, ele não é homem. O que que essa criatura é, será? É um ser humano. É um diabo. Alguém sabe? É o diabo. Ave-lhe Deus. Mas isso aqui precisa de uma libertação, gente. De um padre, de um exorcista. Isso aqui precisa de uma coisa tão bonita. Um crente tão lindo assim, você fica nessa. Lindo? Não, a sua tatuagem é linda. Essa do queixo. E o ré do corpo. Isso é inquestionável. O ré da cara também. Não, aí você já tá pedindo pro santo fazer muito milagre. Como é que é? Nem pisando no saco. Então, meu público querido. O que vocês acham que vai acontecer até agora? Lembrando. Duas equipes que estão aqui com sangue nos olhos para poderem sujar a roupa do outro. O que será que vai acontecer? Você vê já, logo após o nosso intervalo comercial. Anderson Pena, as suas ordens na TV Caraçá. Denúncias, entrevistas e brincadeiras, alegria contagiante, fazendo a vida valer a pena. As suas ordens com Anderson Pena. Anderson Pena na TV Caraçá. E já estamos de volta aqui no nosso Noite Show. Nós fechamos esse bloco com essa situação aqui, ó. E agora, para finalizar o nosso programa, nós vamos fazer essa brincadeira. Você de casa, não vá
vai acreditar no que vai acontecer aqui. Essa criatura, esse ser aqui, a nossa rede humana. Você não quer ficar em pé, não? Guilherme. Oi. Lembrando que o cabelo de tortuga não é chocadeira. Exatamente. Vocês ouviram, né? O cabelo dele não é chocadeira. O que acertar o meu cabelo vai aparecer na casa dele à noite, hein? Aqui, assombração agora? Senta aí. Senta. Sei que não gosta de ficar cantando senta, então senta. Vamos sentar. Sentar. Tá aqui o microfone para não cair nada. Você é a cobaia. Você agora é o nosso mascote aqui do nosso programa. Eu vou sair daqui porque eu não quero. Vem cá, juíza. Vamos sair daqui. Claro, você tem que ficar aí. Olha só. Deixa. Eu vou voltar aqui. Deixa eu explicar de novo a brincadeira. Deixa eu ficar aqui no seu lugar. Vamos ver se eu vou ter sorte. Você pode tacar o ovo, tá? Pode tacar o ovo. Esse povo aqui não. Isso que tem que acontecer. Entenderam? Consegue? Vamos ver se consegue. Viu? É desse jeito. Não pode deixar quebrar. Vamos lá, vamos ver. Vamos lá, agora você vai tacar, Washington. Para, deixa eu segurar os seus ovos. Deixa eu segurar os seus dois ovos. Você vai tacar um e ele tem que segurar. Viu? Não pode deixar quebrar. Vamos lá. Quase. Vem cá. Agora o outro. Moleza, não é? Moleza. Vamos lá, Garrincha. Você e o Valdomiro. Não deixa quebrar, que o patrão me mata depois. Vamos lá. Com carinho, Garrincha, com carinho. Isso. Vem cá. Moleza, não é? Moleza. Agora joga pro Garrincha. Com carinho, Valdomiro, com carinho, vai. Moleza. Agora vai ficar um pouquinho mais difícil. Viu? Agora é os dois. Agora é os dois. Agora pode ser que aconteça algum acidente. Que agora são os dois. Não é um mais. Pode ser que aconteça. Eu não sei. O que você de casa acha? Será que vai acontecer algum acidente? Vai começar com o Garrincha. Vai começar com o Garrincha e com o Valdomiro. Tá trincando. Olha só. Não podia quebrar o ovo, gente. Olha aqui, eles quebraram o ovo. Não podia, mas tá bom, tá valendo. Começando com o Garrincha e com o Valdomiro. Seguido do MC Nick e do Washington. Aqui, lembrando que a rede tá torta, então não vai dar certo. Fica aqui no meio aqui, ó. A rede tá torta. Aí. Tá fora do campo, tá tudo errado. Isso. Meu Deus do céu, o que será que vai acontecer aqui agora? Será que eles vão deixar quebrar? O que vocês acham, você de casa? Será? Porque agora são dois. Bom, um só é moleza, é ou não é, pessoal? É moleza ou não é? É, Valdomiro. E aí, Garrincha, moleza ou não é? Dois é melhor. Dois é melhor, né? Queima ou não queima, DJ? Queima! Bom, não é fácil. Eu vou contar até três. E você, Garrincha, joga. Se ele conseguir pegar, porque agora ele tá segurando lá. Se ele conseguir pegar, ele vai sair ileso. Mas se não conseguir, pode ser que aconteça e a nossa redinha saia suja.
É ou não é? Então vamos lá. Um, dois, três, valendo! Vai, Valdomiro, vai, Valdomiro! Meu Deus do céu! E assim a gente vai encerrando. Sobe o som, DJ! E assim a gente vai encerrando a nossa noite show aqui pela TV Caraça. Vem cá, pessoal, vamos encerrar o programa. Vem cá, cobaia, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Gente, meu muito obrigado pela sua audiência. Eu te espero segunda-feira que vem aqui no canal 35.1 em Santa Bárbara, canal 40.1 em Barão de Cocais e canal 28 em Catas Altas. Tchau, tchau, pessoal. Até semana que vem. Música.